pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, estamos aqui terminando de subsolar o terreno. Eu já subsolei toda essa parte aqui embaixo. E na correria acabou que não deu para gravar para vocês. Só que agora eu estou gravando porque nesse vídeo, além de subsolar, a gente vai plantar cana, beleza? Fiz uma pequena modificação no subsolador. Só que antes, se você não é inscrito no canal, ventinho bom. Se inscreve, ative o sininho das notificações para receber todos os nossos vídeos. Me segue aqui no Instagram, que a galera que me segue lá no Instagram acompanha a vida de perto, do dia a dia mesmo, que tá acontecendo na hora. Então me segue aí. O que que eu fiz com esse subsolador? Eu adaptei um trigo de trem aqui atrás. Olha que legal. Ó, tá adaptado aqui, ó, com um pequeno parafuso aí, ó, segurando o trigo na corrente. Esse trigo eu já tinha, certo? E olha o serviço que ele faz, dá uma olhada nisso. Ele deixa bem nivelada a terra. Não precisa nem passar a grade niveladora. Agora daqui é só vir plantar. E amanhã a gente vai começar a plantar. Ó o T6, ó que legal. Show demais, ó. Estamos trabalhando a 45 centímetros de profundidade. Bora lá, ó. Aqui tá um pouco pêssego, vocês viram que pêssego que tá? E é isso aí, galera. Embora voltar a trabalhar. A gente aplicou o gesso calcário, vocês viram aí, né? Ó o gesso aqui, ó. Vou comentar mais sobre isso lá dentro da cabine. Bora lá. Bom, galera, é o seguinte, vocês devem estar perguntando assim, mas João, você não vai passar grade nada para incorporar? Você não vai incorporar o calcário que você acabou de aplicar? Como você está fazendo isso? Na verdade, galera, eu vou fazer um experimento aqui. Eu estou pulando uma parte do preparo, que seria fazer a incorporação. Estou tentando incorporar com o subsolador, mas como assim? Justamente por causa daquele ferro que eu mostrei para vocês lá. Olha o que, que ele faz com a terra, ó. Dá uma olhada. Ele incorpora, ele deixa bem uniforme. Vou fazer um teste, tá? E der tudo certo, a gente continua. O diesel subiu, vocês sabem. Aqui tá fofo, mas tá ruim de manobrar. Nossa senhora, olha. Olha isso, galera. Olha isso. Eu vou ter que fazer assim a volta. Tá muito fofo. Tá ruim, ruim, ruim de manobrar. O trator tá afundando. Tão fofo que tá. Assim que é bom, né? Então, vamos fazer um teste. Diz, vocês viram que deu uma subida essa semana. E se a gente conseguir economizar e for bem o resultado, tá ótimo. O subsolador não vira, não vira, cara. Muito fofo demais. É bom num aspecto e ruim no outro, né? Eu vou ter que virar de novo. Eita lasqueira, viu? O subsolador não obedece os comandos aqui, ó. Tão fofo que tá. E é isso aí, estamos fazendo a incorporação. Olha como que fica o acabamento dessa terra. Vamos ver se agora eu consigo manobrar esse trem. Tá difícil. Acho que agora vai. Incorporar aqui, subsolar e incorporar ao mesmo tempo, certo? E daqui a pouco a gente volta, beleza? Que hoje ainda eu tenho que carregar adubo no caminhão, porque amanhã a gente vai plantar. Tamo caçando japonês. Cê tá doido, cê tá doido. Não sai minha voz ainda, pelo amor de Deus. Cê tá doido. Cê tá doido. Acabei de acabar. Aí, ó. Agora é só vir plantar e amanhã, hein? Fiquem ligados aí. Agora eu vou em casa colocar adubo no caminhão para amanhã eu poder sulcar, beleza? Isso aí, amanhã vamos cobrir cana com 60 e vocês vão acompanhar, beleza? Vamos embora que tem que carregar o caminhão ainda, abastecer. Bastante coisa pra fazer e já tá escurecendo. Bora!
E aí, galera, começou, hein? Começou o plantio, pessoal. E é o seguinte, já vim aqui, já peguei o 60, já coloquei o inseticida aqui, né? A gente vai fazer o cobrimento. O que é o cobrimento da cana? Esses discos aqui pegam a lateral do suco, joga a terra dentro do suco, né? E o rolo vem cobrindo a cana, certo? Só que antes a gente faz a aplicação de inseticida, enraizador, alguns produtos para poder ajudar na germinação. Você faz a aplicação através do bico aqui e é isso aí. E aqui é o reservatório. A gente vai... Esse reservatório tem 200 litros e a cauda aqui está preparada para 100 litros por hectare. Ou seja, a gente faz 2 hectares por reservatório. Beleza? Já preparei a inseticida, já está aqui. É o mais perigoso aí, né? Agora a gente vai pôr a parte de enraizamento, né? Eu recebi do Rubens lá. Vou até mostrar para vocês aqui, ó. Eu recebi esse produto aqui, ó, o Embio do Rubens. Quero até agradecer ele, galera. A gente vai fazer um teste. Esse produto é um produto muito utilizado em milho, soja, que pode aumentar aí de 20% a 30% o rendimento na colheita, certo? E ele nunca fez o teste na cana. Então ele me enviou o produto pra gente fazer o teste na cana, tá? Se você quiser fazer um teste aí desse produto também, ou na soja, no milho, no que você plantar, tô deixando na descrição o contato dele, tá? Só entrar em contato e fazer um teste, tá? Certo? A gente vai fazer um acompanhamento, então vamos aplicar 2 hectares da cana, a gente vai aplicar esse produto aqui, o Embio, e 2 hectares da cana, a gente vai aplicar esse outro produto que eu não vou mostrar a marca, certo? Que seria o enraizador, esse outro produto. E a gente vai ver a diferença, beleza? Qual que é a vantagem do Embio? O Embio, ele ajuda na fertilidade do solo, certo? Serve como enraizador e ele é um produto biológico. Ele tem enzimas aí que faz o solo trabalhar para aumentar a fertilidade do solo e ajudar na germinação, beleza? A gente vai testar aí e com o tempo vou mostrar o resultado para vocês, né? Vou demarcar lá certinho o que que a gente colocou de Embio e o que que a gente colocou de um similar. Espero que dê tudo certo, beleza? Bora lá. Se você quiser fazer um teste também, tô deixando o WhatsApp do Rubens aí. Quer fazer um teste aí para ver como que funciona na soja, no milho? Fica à vontade. Bora lá, então. Bom, galera, segundo o Rubens, é para fazer 2 hectares. Então, é esses aqui, mais esses potinhos que veio. Bora pôr lá. Potinhos de 1 litro e 200 cada um. Bora lá, galera. Bora pôr, tá? Bem lacradinho, tá vendo? É bem orgânico mesmo. Partir pra roça, vamos testar ali essa, hein? Aí sim, garoto. O ar tá saindo. Beleza. Arzinho aqui, arzinho lá. Cabine é confortável. O freio também é freio bom, ó. Encostou no freio, ó. Parou. Show. Vou erguer um pouquinho mais. Não posso erguer muito por causa da tomada de força. As cruzetas elas raspam por causa da inclinação. Eu acho que enchi um pouco demais lá o reservatório. Danada, né? Tá caindo um pouco. Isso aí, vamos indo, a gente se encontra lá na roça. Vamos traçar o bichinho. Agora que eu tô morto. É, traçado. Chegamos aqui, ó. O pessoal já tá lá distribuindo cana. Vamos lá começar a cobrir. Aí, ó, chegamos aí, o pessoal já plantou, já picou. Bora lá, desligar aqui o tomado de força, baixar ele, abrir lá o retorno. Terceira. Entrar no suco aí. Vamos lá, primeira vez a gente vai cobrir cana com LS. Acelerar aqui, ó, 1700 por aí, ligar a tomada independente.
é o seguinte, eu regulei lá o implemento. O trator a gente já regulou ontem, né? Aceleração, segundos, tudo. E hoje eu regulei o implemento. Deu uma entupida nos filtros por causa do produto, que é normal, tá? Mas agora já desentupiu, tá indo bem. Coloquei meu pai lá pra cobrir um pouco, pra ele experimentar um pouco o trator. Vamos ver lá como que ele tá saindo. Depois eu volto a cobrir de novo e vou mostrar pra vocês, beleza? Essa fase no começo do plantio, umas 10 ruas, você tem que fazer uns testes, ver se tá tudo rodando bonitinho. Dá uns probleminha, né? Na questão do implemento lá. Entupiu o implemento e tal, não tá saindo. Mas depois vai se embora, tá? Agora já pegou o jeito. O tratorzinho, não tem nem o que falar. Pra fazer esse serviço aqui, ele é muito leve. Ele é traçado, né? Nossa, é rapidinho, cara. Rapidinho vai embora. Facinho de pegar o jeito dele. Arenosa, galera. Meu Deus do céu. Ficando bem coberto. Dá uma olhada, ó. Olha a qualidade do cobrimento. Show demais. Meu pai trabalhou um pouquinho para experimentar o usinho. Para esse serviço tá magnífico, tá? Ele é leve, vira nos pés. A virada dele é muito curta, consegue virar e já voltar. O reversor ajuda demais. Lembrando que isso aqui é reversor mecânico, então tem que pisar na embreagem para reverter. Tem a versão dele Power Shuttle, que é igual ao T6, né? Você só bater lá sem pisar na embreagem e já reverte. Muito bom, muito bom. A gente tá enfrentando dificuldade com o produto. Por ser um produto biológico, tá entupindo um pouco o filtro, né? Daí tá parando de sair, tem que parar, dar uma lavada, voltar. Mas já daqui a pouco acho que ele já dilui mais, já fica melhor. Beleza? Bora trabalhar. Deixa eu ligar aqui a tomada, ver se tá aí. Foi. Ele alcança a aceleração muito rápido. O motor dele é muito leve. Fala assim, solto, sabe? Apertou o acelerador, ele já chega na aceleração. Muito bom. Pra quem trabalha tomada em força, isso aí é legal. Não, falou pra tirar o filtro, tirar a peneirinha do filtro. Em vez de acontecer aí, você tirar a peneirinha do filtro. Aí ela não toca o pico. Se não toca, o pico passa. Meu pai falou o seguinte: qualquer coisa, tira a peneirinha do filtro e vê se entope o bico. Se não entupir o bico, for de boa, a gente toca sem a peneirinha do filtro. Vamos ver se vai entupir de novo. Se entupir de novo, a gente faz assim e faz o teste. Isso aí. Tratorzinho com esse serviço aqui, fenomenal. Pra subir e descer o hidráulico, fica uma tique aqui, muito bom. Você ajusta a altura que você quer para trabalho, né? Então, essa altura que eu quero, e tô jogando na sensibilidade 11, 12 aqui, que é pra ele copiar bem o solo. Eu aperto aqui, ó, na alavanca, jogo pra trás, ó, o hidráulico. O hidráulico sobe sozinho. Tá vendo? Olha lá. E eu não mexi na alavanca, continua na posição que eu quero ir trabalho. Levantou. Agora a gente vai reposicionar o trator. Olha como que ele vem nos pés, ó. Já vou entrar já. Ó. Eu aperto o botãozinho aqui, ó. O trago já baixa na posição de trabalho que eu quero. Daí é só ligar a tomada em força. Vai aqui pro abraço. Show demais! Resolvi o problema do entupimento dos filtros. Tirei o filtro do produto biológico. Tem uns grãozinhos bem pequenininhos que passa no bico, então não tem problema. Tá com problema, beleza? Show demais, já estamos já aqui na beirada do mato. Vamos lá, vamos trabalhar. Fazer um cantinho aqui. O tratorzinho encaixa certinho no suco. E o giro de manobra dele é muito curto pra fazer esse serviço. Tá muito bom. Servicinho bom, viu, galera? Coisa que eu reparei
falei também nele é o freio. O freio dele é muito bom. Você encosta, para. Se não quiser pisar muito fundo, sabe? Deu uma encostadinha, já era. Tá me incomodando. Ele tem opção aqui, galera, ó. Como que ele entra certinho? Ele tem duas opções de tomada de força. Essa independente e a manual. A independente é você liga ela. Então você acionou, começa a funcionar a tomada de força. E a manual também. Só que a manual é o seguinte: quando você sobe o hidráulico, é para ele parar automaticamente. Isso é uma mão na roda. Eu deixaria aí na manual, né? Subiria o hidráulico, ele ia parar a tomada de força automaticamente. Só que como eu tô usando o Liftmatic, que é essa peça aqui, ó, que eu aperto aqui, ele desce. Eu subo, ele sobe. Quando eu aciono no manual lá para desligar automaticamente, quando eu subo o hidráulico e uso o Liftmatic, ele não tá desligando. Vocês querem ver, ó? Vamos lá, vou fazer o teste. Vou abaixar, vou ligando o manual. Tomada de força girando. Vou subir. É para tomada de força desligar. Ó, ela não desliga. Tá vendo? Por enquanto, isso que não tá dando certo aqui. Pode ser que entre com a lista dos 5 pontos negativos. Agora se eu subir pela manual. Parou, ó. Quando eu subo pelo comando normal, ele para. Daí eu consigo usar o manual. Só que daí eu não consigo usar o Liftmatic. Vocês estão entendendo? Ó, eu desço lá, tomada de força volta a funcionar. Eu subo aqui, ó, pelo hidráulico normal. A tomada de força para. E consequentemente para de soltar o líquido também. Só que quando eu uso o Liftmatic, isso não acontece. Ou seja, eu acabo perdendo uma função aqui. Ou eu tenho que escolher. Ou eu uso o Liftmatic e fico toda hora ligando e desligando a tomada de força. Ou eu uso o hidráulico normal na alavanca, certo? E deixo no manual para desligar a tomada de força sozinho. Estou preferindo deixar a alavanca numa posição normal, usar o Liftmatic e ligar na mão aqui a tomada de força, porque é muito mais rápido, é só chegar e pum, bater. Trabalhar com o Liftmatic é muito mais fácil do que ficar trabalhando na alavanca, ele já deixa uma altura pré-programada. Com essa aí, é um dos pontos negativos aí que eu tô montando no trator. Vamos ver se vai ter mais, beleza? Espero vocês nos 5 pontos positivos, 5 pontos negativos. Ponto positivo, esterça demais. Você entra em qualquer lugar com o trator. Muito bom isso, muito bom. E também, o que tá me surpreendendo também é o consumo dele. Muito bom também, tá? E também o freio, tá? Isso aí. A gente vai juntar os pontos aqui e depois a gente vai fazer o vídeo, beleza? Mudei um pouco a operação aqui. Eu parei de usar o Liftmatic, tô usando só a alavanca, porque eu quero testar a tomada de força no manual. Ou seja, agora que eu levanto o hidráulico, a tomada de força tá desligada, certo? Vou abaixar o hidráulico. Ó, ela liga. Entendeu? Então é isso aí, ó. Eu acabo economizando uma etapa, tá? De ficar ligando e desligando a tomada de força. É só erguer e abaixar o hidráulico. Bora, bora lá. Baixou. Tomada de força ligou, partiu. R$1.700, e aí vai, ó. Show. Eu consigo ter um pouco mais regulagem aqui do hidráulico dessa maneira, por quê? Porque daí a alavanca de hidráulico tá na minha mão, ó. Ergui, ó, já cortou a tomada de força, parou. Tá vendo? Daí eu consigo deixar no nível que eu quero. Quem vai fazer mais esse papel de nível vai ser a ondulação. Aqui ainda a ondulação tá, ela tá trabalhando também, certo? Mas se você é um cara que pensa assim, ah, eu quero eu poder ficar regulando hidráulico, então dá pra você deixar a tomada de força no manual. E conforme você abaixa, liga, ergueu ou desliga. Você não precisa se preocupar com a tomada de força e você vai ter o controle então na alavanca. Agora se você é um cara que quer trabalhar com o Liftmatic, usar a sua ondulação e deixar no ponto fixo, aí você vai ter que ligar e desligar a tomada de força. Pelo menos é isso que eu entendi. Se a tomada de força no manual não está funcionando com o Liftmatic, eu não sei se é de propósito ou não sei se tem que ter alguma regulagem para acontecer isso, certo? Só sei que aqui não está funcionando. Aqui, ou eu uso a tomada manual e uso a alavanca para ela parar e ligar e desligar, ou eu uso o Liftmatic e ligo e desligo a tomada de força aqui na mão. Entendeu? Não consigo usar nem o Liftmatic nem essa opção aqui do levante e desligamento automático da tomada de força juntos, não conseguindo usar, beleza? Bora lá, eu inverti o modo de operação para mostrar para vocês. Parei no 8, desci a tomada, já ligou. Simbora. Aqui vou ter que remontar essa rua porque deu rua ímpar.
até agora foi meio light, né? Agora que nós vamos ver se o tratorzinho é bom ou não. Olha onde a gente tá. Mas bem no penso mesmo. Pensa ou não pensa? É aqui. Vou pular a curva de nível com ele agora. Olha a fundura dos sulcos. Agora que a gente vai ver, tá? Se você querer um teste assim mais ao extremo 60, é agora. Simbora. Vou tentar pular essa curva de nível. Devagarzinho. Eu ainda tô naquele modo onde quando eu subo, aqui ó, no manual, quando eu subo o hidráulico, ele para de funcionar a tomada de força. Quando eu desço o hidráulico, ele volta a aplicar. Ai, ai, ai. Vamos pular a curva de nível. Será que pula? Olha aí. Será que pula? Pulou, garoto. Aí sim. Vamos dar o ré. Aqui que eu... O fio chora, mas não vem. Vamos ver se ele aguenta o trampo. Vamos lá, Uzinho. Abaixou a tomada de força, ligou. Trabalhando um pouco. Vamos ver o que o parça vai falar. E aí, parça? E aí, qual que é essa ideia? O que você achou?
Do tratorzinho? É. Bom, ligeiro. É ligeirinho, né? Bom pra manobra, manobra em lugar apertado. É, raio de giro, né? O raio de giro dele é... Eu tava virando aqui, eu não tava afastando. Eu já ia e voltava. Já ia e voltava, ele já esterça. Por ser um trator traçado, o raio de giro dele é muito bom. Ligeiro de embreagem, bom de freio. O freio, eu achei o freio muito bom também. Eu tava naquelas barroquinhas lá. Uhum. Daqui dá pra ter uma noção melhor. Rapaz, você pisa no freio, segura. Segura. É porque ele é bom de freio, é. Trator confortável. Eu achei que ia ser apertado aí dentro. Falar pra você bem a verdade. A hora que eu vi o banco, as coisas... Você achou que você ia ficar apertado? Eu achei que ia ficar apertado. Não sei se tem mais regulagem pra trás o banco. Deve. Mas pra mim tava certo. Por ser um trator pequeno, né? Deve ser uma delícia passar um herbicida com um tratorzinho desse. Minera palha. Minera palha. Isso aí, né? Acabou, plantio. Acabou. Acabou. É, foi até mais tarde, né? Foi. Passou um pouco do horário, mas... Mas é importante acabar. E é isso aí, ó. Vou encerrar o vídeo por aqui, porque acabamos de acabar, estamos cansados. Quero agradecer a todo mundo que acompanhou o vídeo até aqui, que vai ter mais vídeo do 60. O Davi lá, ele quer passar calcário, você não leva lá pra testar. Foi assim, vamos ver se der certo, né, leva. É. Então, é pertinho aí, João. Pertinho. Pertinho, leva lá. Tem as palmeiras de calcário de quanto tonelada? 5, 6. É. Nossa, deve ser uma delícia se formar calcário com o trator aqui. É, e lá a pena dele é boa, sabe? Então, gabinadinho, sim. Daí por isso não, traçadinho. É. Se é uma calcário muito grande, né? Não dá. Que você tava com ela aqui. Lá é mais complicada. Ela é pesada, né? Mas uma de 5 toneladas aí dá brincando. Daí aproveitar que o Uta aqui pra gente fazer mais vídeo com outros e implementa, né? E também aproveita pra fazer uns testes, né? É. Ele veio pra testar, não pra foi? Testar, é. O pessoal que tá acostumado a comprar ele pra laranja. É, o pessoal café, compra café, né? Laranja. Assim. Isso. Vamos falar assim, essas partes aí, né? Alguém interessado num trator desse daqui. Pra cobrir cana, se você for só cobrir cana, enlerar uma palha, fazer um servicinho assim, mim tá... Eu achei ideal pra cobrir cana, porque ele tá... é levinho, isso. Gasta pouco. Não massa cana, não faz nada, não gasta nada, um tratorzinho ligeiro, bom pra esterçar, traçado. Traçado. Pode pegar bimboca, pode pegar o que for. É, lá mesmo, a bimboquinha saiu. Tranquilo. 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 Na minha opinião... Tá aprovado. Vamos embora, parceiro. Bora. Bora, que o meu ainda é longe. É, eu tô do lado aqui. É, o meu ainda é longe. O meu tem que andar uns 10, 12 km a mais. Eu tô carregadeira hoje. É. Tchau, obrigado. Vai embora. Você tá doido. Isso aí, galera, vamos encerrar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado, desculpa a correria. Eu falei algumas coisas, as configurações que eu trabalhei com ele e tal, já falei o que eu gostei e o que eu não gostei, e o pessoal que acompanhou o vídeo tá sabendo aí. E é isso aí, será que vai ter 5 motivos ou não? Vai, né? Vai, né? Tem que ter, né? Tem que ter 5 motivos. Isso aí, galera, quero agradecer a todo mundo que acompanhou o vídeo até aqui, deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal se não é inscrito, o canal do Parça tá aí na descrição. É isso aí. Como sempre, uhum. Beleza? E é isso aí, segue a gente aí nas redes sociais e é isso aí. Valeu, falou, a gente vai, né? Tô até cansado, tá? E tanto falar. Falou. Fui. Damn. Yeah. Yeah. Yeah.